Tá um pouco geladinho. Minha mão tá toda babadinha. Essa gosma. Deixa eu abrir a pele do peixe. Tudo. Nós fomos desafiados pelo canal da Lixa Nanda e da Letícia Helena. Para? Para jogar Slam Bap no papai. Então vamos lá? Eu queria o rosa. Mamãe, vai segurar. Tirasse tudo isso, né? Tá sim, papai. Agora vamos chacoalhar para ver se vira um slime back. Nós colocamos. Agora o papai que coloca. Papai, é meu. Só um pouquinho, tá só um pouquinho. Aí, ó. Ainda tá líquido, tem que virar uma geleca. Virar uma geleca. Será que vai virar uma geleca? Eu sei. Eu não quero tomar um banho disso. Não vai derrubar. Para não. Nossa, que geleia. Ai, eu tava molinho, né, papai? Sei que eu tava molinho. É gordurento. Ai, nossa, vai jogar isso em mim. Mamãe, pega isso aqui, ó. Tô. Não, já tá bom. Isso daí já tá uma geleca. Mas eu quero o rosa. Ó, você quer tanto esse rosa? Dá o rosa, mamãe. Não é rosa, é roxo. Roxo. É? Só que isso aqui é Jelly Bap. E daí? Então vamos ver o que que fica. Tá chupando a água. Nossa, não quero tomar um banho dessa geleca. Acabou, papai. Agora cadê a tampinha? Pera aí, mãe. Eu pego.
Olha só! A Júlia acabou de misturar Jelly Beth com Jelly Beth. E tá ficando... Só que o Jelly Beth, ele não se mistura com o Slime Beth, tá vendo? Ele fica todo rosa. Fica uma geleca rosa. Uma geleca rosa, mas só que ele não se mistura com o Slime Beth. É, ele fica uma rosa escura, uma gosma. Aí, que gosma. Agora eu vou dar banho na Julinha. Esse é um molequinho, papai. Não, o desafio que a Alice fez pra gente é você dar banho. Slime Beth no papai. Você vai conseguir dar o banho de Slime Beth pro papai? Será? Então pega pra ver. Pesado, né? Pesado. E agora? O que a gente vai fazer? Vou te ajudar? Então sobe aqui na poltrona. Tira o óculos, papai. Me ajuda pra ir pra tirar o óculos. E agora? Eu não sei se eu choro, se eu não me dá. Tinha que tá tudo demais, papai. Que gosma! Sabe por que isso aqui aconteceu? Porque a Juju misturou Jelly Beth com Slime Beth. É isso que não deu certo. Mas só que o desafio foi feito, né, Jujuba? É. Você deu um super banho de geleca no papai. O problema é que caiu pó no meu olho. É, porque o papai não misturou bem. É, doia. Vai dar um pouquinho, mãe. Ai, agora eu tô toda remarcada. Pronto, tá bom o shampoo. Agora joga lá na mamãe agora. Não, é brincadeira, vem pra cá. Vou levar pra candeira, assim também. Agora, Jujubinha. O que foi, papai? O lábio cumprido. Uau! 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 O seu dedo escorregadinho! Foi isso, pessoal. Espero que você tenha gostado. Clique em gostei. Se inscreva no canal. Tchau, tchau!